Eu sou Meire, sou da Fazenda Atalaia, do município de Amparo. Foi muito bom poder compartilhar desse workshop em mais uma edição desse evento. A troca de experiências, a qualidade das palestras e principalmente o encontro entre produtores profissionais que nos ajudam e nos motivam a continuar trabalhando e produzindo o melhor do sabor que existe aqui no nosso estado. Olá, tudo bem? Eu sou Vinícius, produtor, mestre cachaceiro. Cidade de Porto Feliz, estou com a Cachaça Porto Brasil. Tivemos hoje aqui essa experiência do workshop de capacitação no IAC, uma manhã, uma tarde super agradável, com palestras, com depoimento, mas o que tocou mesmo dentro do meu coração foi a palestra da Cabanha Campestre, passando por todo o processo, todo o ciclo, e hoje estão aí consolidados. Isso a gente vai levar com certeza como uma inspiração para a gente exercer dentro das nossas atividades. We'll be right back.